Galera, olha só, tô aqui no restaurante chinês com o Gleuber. Dá um oi aí, Gleuber. Beleza? Ó, olha o que eu tô comendo aqui, ó. Bananinha caramelada, maçã caramelada com sorvete. É um buffet que já comeu pra caramba. Quantos pratos você deve ter comido, Gleuber, você acha? Acho que uns quatro. Quatro você e quatro. Comi uns quatro pratos e umas duas bandejas. E ainda a gente repetiu às vezes, meu, antes de comer o prato em si. Foi ou não foi? Verdade, dá uma mostrada aqui no lugar. Aqui, ó, fica bonito. Chique demais, da conta, só. A gente tá aqui dentro da O2 Arena. Né, um lugar muito louco, não conhecia. Então manda um tchau aí, Gleuber. Até mais, galera. Você tá com a boca cheia, hein, meu. Balinha. O cara tá comendo um negócio lá que tem ali pra barata, ali na salina, meu, que tava no chão ali. Parece uma nectarina mesmo, né? Olha lá, naftalina. Naftalina é uma fruta. O meu docinho. Meu outro docinho tá aí na Jabaquara. Beijo, tchau.